Nós temos que entender, prezados irmãos, que o Islã deu a cada um o seu devido direito. Cada um tem seu lugar, cada um tem sua posição. Não há aqui sobreposição. O aspecto fundamental que deve existir nesta relação, tendo um lado mãe, outro lado a esposa, é o princípio da justiça. Você deve ser justo, por mais que, por vezes, você tenha de ir contra aquilo que é vontade dos teus pais. Por vezes, você tem de ir contra a vontade da tua esposa. Nunca agir simplesmente porque ouviu de um lado. Você tem de estar ao lado da justiça. Porque Allah subhanahu wa ta'ala que diz isso. Allah subhanahu wa ta'ala que nos ordena a sermos justos. A tratarmos as duas mulheres de forma justa. E Allah diz aqui, vocês devem implementar e optar pela justiça. Por mais que seja contra a vós próprios. Está a acontecer muito isso na nossa sociedade. Está a existir divórcio, porque ou o pai ou a mãe diz, olha, ou você escolhe, ou fica comigo e separa desta mulher, ou afasta-se de mim e fique com a mulher que você gosta. Este é um princípio injusto. A mãe ou o pai está sendo injusto, está a incentivar o filho a seguir a injustiça, a ser injusto. E uma das coisas que nós teremos que prestar conta no dia da Qiyama é questão relacionada à justiça. Hoje nós vemos que há problemas no casamento. Por quê? Porque a mãe quer se pôr no lugar da esposa, a esposa quer se pôr no lugar da mãe. Ao ponto de existir disputa no carro, quem tem que sentar? À frente. Sim, quem fica à frente? Esposa, mãe, esposa, mãe. Mas qual é a relevância que isso tem mesmo? Qual é a relevância? Não tem relevância. Não é motivo de problemas. Até este tipo de coisa já começa a criar problemas no casamento. É verdade ou não é? São coisas pequenas que nós temos que saber ultrapassar.